Fala galera, bando de loucos por facas e ferramentas, tudo bem com vocês? Pessoal, eu estava precisando comprar um compressorzinho, fui no OLX e outros sites aí de venda, né, de produtos usados e comprei esse compressorzinho aí de ar direto da Schultz. Queria falar um pouquinho do que está acontecendo com ele, para poder ajudar a galera aí também que às vezes está no mesmo problema e não sabe. Bem, a pessoa que anunciou esse compressorzinho foi muito verdadeira, virou para mim e falou: Cleto, ele está pressurizando, criando ar, fazendo tudo, mas ele está com barulho muito forte. E eu não sei o que é. E essa pessoa tinha comprado esse compressor no meio de motores, que ele arrematou um lote. Esse compressorzinho estava no meio, com a mangueirinha, até com sistema para calibrar pneus, ok? E ele falou: olha, eu não sei o que está acontecendo. Então eu falei: vou aí olhar o compressor. E realmente o compressor está num barulho muito forte. Eu vou ligar aqui para vocês, mas está pressurizando, ou seja, não está com problema no diafragma. Então eu resolvi ir lá, o preço estava muito baixo mesmo, preço de queima. Tá? Um compressorzinho desse novo está na faixa aí de entre 600, 650, chegando até 800 reais aí na internet, novo. Ele usado aí na faixa dos seus 300 a 450 reais. Tá? Ele é bivolt, a chavinha está toda direitinho. Um problema que tem é esse cabo que está quase rompendo. Tá? Já está bem curta a tomada, inclusive tem ainda a etiquetinha de quando ele veio da loja e tal. Enfim, mas eu vou mostrar para vocês aqui o barulho e o que a gente vai fazer para resolver. Tá? Então vamos ligar. Bem, vocês viram, não deixei ligado muito tempo, mas se eu pressurizar aqui, quanto mais carga eu der no compressor, mais barulho ele faz. Eu pesquisei na internet, pessoal, o que provoca esse tipo de barulho no compressor de ar direto e achei uma coisa muito interessante. Aqui dentro tem um sistema de contrapeso, junto com a biela aqui, o eixo e o pistão, que sobe para fazer a pressurização do ar, né? A produção do ar comprimido. E aqui nesses vídeos falava que aqui tem um contrapeso que ele pode estar frouxo. Ok? Então nós vamos abrir e vamos avaliar se é isso mesmo. Se for, a gente tem que apertar. Eu também peguei o manual da Schultz e lá fala que você deve, eu não me lembro aí se é trimestralmente ou semestralmente, você deve conferir o aperto desse contrapeso, porque esse sistema aqui, esse circuito, ele aquece muito e esse parafuso pode afrouxar. Então também, né, no manual da Schultz falava também dessa questão do reaperto desse contrapeso. E mais os vídeos que eu encontrei. Então eu vou abrir e nós vamos olhar se esse contrapeso está realmente folgado ou não, ok? Então vamos abrir aqui esse cabeçote. Aqui é a tampa de admissão do ar, onde ele tem uma espuma, inclusive, um filtro. Vamos aproveitar e checar essa espuma como ela está. A espuminha está no lugar. Futuramente a gente vai substituir. Tá? Pessoal, muito interessante. Esse compressor da Schultz, ele tem essa placa frontal com mais um rolamento. Eu vi outros compressores na internet que não tem isso. Você acessa direto o contrapeso. Vamos olhar aqui onde é que está aqui o contrapeso, pessoal. Aí, não precisa nem falar, ó. Tá frouxo mesmo, pessoal. Tá vendo? Ele é um contrapeso. Porque esse aqui é um eixo excêntrico que faz subir e descer. É como se fosse uma biela, né? Com um pistão. Então isso aqui é um contrapeso. Eu olhei na internet, ele é uma peça chavetada, vende inclusive na internet, custa em torno de 60 reais no Mercado Livre. Agora a gente tem que procurar aqui, ó. Aqui, ó, o local do parafuso está ali, ó. Deve ser um freno Allen interno, deve ser isso.
Eu vou pegar uma lanterna e vou clarear aqui para ver, mas está ali, ó. Não sei se consegue pegar, se o aparelho está pegando ou não, eu acho que não. Pessoal, resolvi fazer uma filmagem mais próxima aqui para vocês verem. O parafuso ele está lá dentro, tá? Tá lá, ó. Ok? Só que eu tô com uma impressão de que ele está gasto. A pessoa pode ter tentado apertar e não conseguiu. A chave Allen não está querendo apertar, ela está rodando. E eu já peguei várias aqui para vocês terem ideia aqui, ó. Tá? Quando parece que está dando certo, ela está rodando. Vou fazer mais uma tentativa aqui. Se der, eu falo com vocês aqui daqui a pouquinho. Aqui, pessoal. Vim trazendo ele para fora. Aparentemente parece que ele está bom. Tá? E eu acredito que eu achei a chave correta. Vou tentar fazer o aperto. Se eu não conseguir, eu saco ele totalmente. E aí eu avalio. Ele do lado de fora eu avalio qual é a melhor chave para ele, tá? Mas vamos tentar fazer o aperto. Aí, ó. Aí, pessoal, abrimos a caixa de ligação. Então, bem fácil, bem simples aí de trocar. Vamos dar uma limpada. O cabo realmente está bem ruimzinho aqui. Nós vamos trocar. Já estamos com uma extensãozinha aqui já no esquema para colocar aí. Então, vamos em frente na reforma aí. Depois a gente mostra como ficou. Pessoal, uma dica boa para quem estiver mexendo na parte elétrica e não tiver o esquema, tiver a identificação dos condutores, né? É fazer isso aí, tá vendo? Com fita crepe, eu numerei, ó. 1, 2, 3, 4. Então fiz aqui, ó. Primeiro, segundo, terceiro e o quarto aqui, ó. Tá vendo? Então é uma forma da gente não se perder, deixar tudo identificado. Depois é só tirar fora. Fita crepe, fácil de sair, né? Eu já sei que esse pino aqui é o que vai ficar para cima. Então é fácil de desmontar tudo, levar isso para a bancada, tirar essa solda, trocar isso aí. Beleza, galera? Galera, dando continuidade aí no reparo, né, na revisão do compressor de ar direto Schultz, modelo Jet Master. Aqui, ó, já fizemos a substituição da tomada, como estava previsto, né? Nós mostramos para vocês. Demos uma limpeza que estava cheia de tinta aqui. Fizemos todo o trabalho. Aquela identificação dos cabos facilitou muito. Agora, pessoal, quero mostrar um negócio para vocês. Nos vídeos anteriores eu não percebi. A minha extensão perdeu a proteção interna, galera. Aqui, ó. Eu estava numa obra ontem e não vi, na hora que eu fiz o vídeo, que estava sem a proteção. Quase tomei um choque nos vídeos anteriores, mas já está aqui a tomada nova. Ok, pessoal? Então não é desleixo, não. O que não falta aqui em casa é a extensão. Foi falha de não ter visto que tinha caído a proteção. Essa aqui é tudo parafusado atrás, tá vendo? A outra é encaixada. Então, peço desculpas aí a vocês aí que talvez tenham até observado nos vídeos anteriores essa extensão desprotegida, mas não é a forma com que a gente trabalha não, tá? Então já fizemos aí a troca, né? Só para vocês verem a diferença do que estava, todo ressecado, tomada bem antiga, bem duro. Colocamos uma tomadinha nova aí, padrão 10 amperes, beleza? E aqui agora é o seguinte, pessoal, nós fizemos a limpeza, tiramos aquela espuma velha que estava aqui, tá? Para vocês terem ideia, estava tão dura, estava tão empedrada que eu achei que tinha uma tela aqui. E quando eu fui lavar, passar uma escova, começou a quebrar os pedacinhos, era a espuma totalmente ressecada aqui, tá, pessoal? Então agora eu vou fazer uma nova espuminha, já tá até aqui, ó. A gente cortou aí uns pedacinhos aí. Eu vou colocar essa nova espuma aqui e vou colocar no lugar, beleza? Vamos montar ali, daqui a pouquinho o compressor vai estar pronto. A gente já retorna logo logo. Pessoal, devido à dúvida que a gente estava tendo em relação ao parafuso, se ele estava bom ou não e por que estava parecendo que estava querendo roletar,
né, querer perder o sextavado interno quando eu apertava, eu resolvi tirar o parafusinho, ok? Tá aqui. E fiz o teste com a chave Allen de 3 milímetros e eu vi que realmente estava bem folgado, tá? Tá aqui, ó. Então eu fui hoje na casa de parafusos e descobri que esse freno, que a gente chama, né, que é um parafuso de cabeça Allen interno, ele é de 1/4 de polegada, a rosca dele, ok? E aí também, por ter dúvida em relação a como está lá a rosca no final, eu comprei ele um pouquinho maior. Comprei ele por 0,5 polegada, tá? De comprimento. E aí eu confirmei com o vendedor que a chave também é em polegada de 1/8. Então aqui, ó, a chave está firme, ó. Ela não balança. Se eu colocar a de 3 milímetros, ela fica balançando, ó. Tá vendo? Todas as de 3 milímetros que eu tinha ficava balançando, porque 1/8 dá 3,17, né? 3,175. Então eu comprei a chavinha também em polegada e nós vamos fazer a fixação. E como eu não sei como está a rosca lá dentro, o fato de eu ter comprado ele maior vai me dar uma área maior de número de filetes, né? Em termos de aperto. Como eu sei que esse aqui fica bem lá para dentro, esse de 0,5 polegada não vai ficar sobrando não, tá? Então a gente vai fazer agora a instalação e a gente mostra para vocês no final o aperto aí, tá bom? Então, pessoal, já fiz a inserção do freno, ok? Internamente. Vamos ver aqui a questão do aperto final, que eu fui até o final aqui, mas não terminei. Então vamos ver se a gente consegue fixar isso aqui e apertar com o tubo. Agora sim, pessoal. Agora a gente está dando um aperto satisfatório. Tá vendo? O parafuso, a chave nem agarra. A gente pode sempre usar um tubinho para dar um aperto, mas também consciente de não espanar. Muito bom, pessoal. Ficou 100%. Bem fixo. Vamos fazer um teste. Como é que ele está? Sem barulho metálico, pessoal. Só o barulho da compressão mesmo, ó. Então a gente está no caminho certo. Tá aí o barulhinho, só mesmo, né, do processo de compressão do ar. Vamos checar mais uma vez se está bem apertado. Ok. Isso aí, pessoal. Lembrando que até no manual da Schultz fala que de tempo em tempo tem que checar o aperto desse parafuso, porque ele costuma afrouxar. O que acontece? Aqui aquece muito essa área, então o parafuso ele pode afrouxar. Então, quem tem um compressorzinho desse, começar a ouvir barulho estranho, barulho metálico, tira a tampa e verifica se o contrapeso não está frouxo, não está solto. Beleza, pessoal? Agora nós vamos fechar a tampinha e fazer os últimos testes aí com o compressor. Colocar a nova espuminha que a gente arranjou, tá? E vamos colocar ele no lugar aí, beleza? Pessoal, uma dica boa de campo, quando você tem parafusos opostos, você apertar cruzado. Então vejam que eu não apertei ainda, tá? Só encostei, ok? Só encostei, tá? Tampinha tá no lugar, espuminha tá no lugar, tudo certo. Então a gente faz um aperto cruzado. Vou puxar mais para frente aqui para ter espaço para... Tá vendo? Um aperto cruzado, pessoal. Isso te dá uma condição bem legal para evitar qualquer possibilidade de vazamento pelo fato da tampa ficar mal posicionada.
Ok, estão conferindo. Isso aí, pessoal. Pessoal, vamos para o teste final então. Vamos ver se esse cara ficou bom. Vamos lá, válvula aberta. Sem nenhum barulho metálico, só o barulho da compressão. A compressão está ótima. Antes ele não estava comprimindo, puxando o ar, porque estava tudo bloqueado, né? Tudo fechado. Muito bom. Vou tirar ele da mesa. Aí, ó. Sem barulho, pessoal, metálico. O problema era realmente o contrapeso. Ok? Está produzindo muito ar. Muito bom. A produção de ar dele está 100%. Antes ele estava todo entupido, então ficou muito bom. Beleza, pessoal? Então, essa é a dica. Quem comprar um compressorzinho desse com barulho, olha a questão do contrapeso. Se tiver que trocar o parafusinho, é um parafusinho de 1/4. Para apertar uma chave Allen de 1/8, não é 3 milímetros, ok, pessoal? E sempre verificar o filtro. Como ele está comprimindo muito bem, eu não vou mexer na parte de válvulas, tá? Ele estava bem limpo aqui por dentro, então não vou tirar isso. Os parafusos estão ainda da época praticamente original, não vou mexer nisso aqui, tá? Ele está comprimindo muito bem. O dia que eu perceber que ele está perdendo alguma eficiência, aí eu mexo nisso. Valeu, galera? Espero que vocês tenham gostado. Quem puder, se inscreva no nosso canal, deixa aquele like quem gostou do vídeo, faça seus comentários se quiser dar alguma ideia pra gente aí, e se puder, compartilhem, porque são poucos os vídeos que existem no YouTube aí, falando tão detalhadamente sobre esse problema desse tipo de compressor. Valeu? Grande abraço, galera. Até o nosso próximo vídeo.